Ora bem, a minha comunicação tem um título clássico, fora de moda, Movimento e Causalidade, e um subtítulo da usia aristotélica ao duplo laço fenomenológico. Como o tempo não é grande, não é muito, eu vou ter que passar por cima da concepção de Aristóteles, mas o essencial da minha proposta é esta. A física de Aristóteles é uma filosofia que, do ser como movimento, que deu origem a uma série de ciências, que organizou uma série de ciências que duraram até ao século XVII e que tinha por base a invenção da definição por Sócrates. Só que o Aristóteles foi, na Idade Média, foi platonizado, e de maneira que o Aristóteles que nós temos, que chegou à Europa, teve que ser restaurado justamente pelo Heidegger. O Heidegger releu o Aristóteles e a única diferença que o meu texto teria era que justamente tinha em conta essa estruturação. A noção do physisto, de seres vivos, é essencial para compreender o que era o movimento em Aristóteles. Digamos que os seres vivos, animais, mas plantas também, humanos, sociedades, etc., eram seres em movimento, seres que se movem, que se alteram, que mudam. E o que o Aristóteles tentou perceber, justamente, foi dar um conceito de usia que permita entender esse movimento. O que ele define não é uma coisa, mas um movimento de coisas. Pronto, eu agora passo. Digamos que o ser vivo, o humano como os outros, é um automóvel, move-se a si próprio, catatônico. Ora bem, o que eu então vou tentar fazer é um balanço em relação ao pensamento moderno iniciado a partir do século XVII, nomeadamente com a invenção do laboratório, de que o primeiro relatório que nós temos é de uma experimentação, é de Galileu, no discurso sobre as novas ciências. Ora bem, tanto a definição como o laboratório têm como efeito arrancar aquilo que é definido ou aquilo que vai ser experimentado do seu contexto. E no caso do laboratório, o que se vai fazer é medir espaços, tempos, depois outras categorias, densidades elétricas, temperaturas, etc. E essa experimentação implica que se tenha retirado a noção de auto do Aristóteles, como uma noção inerte, uma noção que não suscetível de ser tratada em laboratório, ainda hoje, não é possível, mas, e justamente o que restitui a auto-vida é a inércia. O ser que é analisado no laboratório é um ser inerte. Ora bem, o que nós chamamos hoje em dia automóvel é justamente um ser inerte do ponto de vista dos laboratórios de físicas, mas que tem movimento. E eu vou começar por analisar o movimento dos automóveis inertes para nele ilustrar o que Derrida propôs como duplo laço, a partir de um conceito psicológico de Bateson,
e que eu tento aplicar justamente às ciências o que o Derrida não chegou a fazer. Ficou sobretudo a questões de ordem ética e política. Todos os vivos somos automóveis, sujeitos de reprodução. Crescemos entre nascimento e morte. Foi o que Aristóteles pensou. Mas não são assim as máquinas a que chamamos automóveis. Certamente devido ao espanto que provocaram quando apareceram, no início do século passado, em contraste flagrante com coches e carroças puxadas a cavalos. Embora andem com velocidades muito maiores do que as dos nossos melhores corredores, eles são inertes, feitos pelos humanos, acidentalmente, em termos de Aristóteles, sendo um objeto de engenharia que supõe várias regiões da física e da química, poremos a questão de saber como é que, do ponto de vista do laboratório, um automóvel, um inerte que se move, é pensado teoricamente, ou é pensado apenas empiricamente. A dúvida põe-se, já que na física dos europeus, em vez dos vivos que se movem, eu peço desculpa, mas já que eu agora de repente lembrei que tenho um. Ah, peço desculpa. Mas é uma história lá em minha casa e eu combinei com o senhor ir lá e eu não estou aqui. Como é que eu fiz? Cabeça. A dúvida põe-se, já que na física dos europeus, em vez dos vivos que se movem, encontramos bolas de bilhar inertes que chocam uma com a outra, a que se move transmite movimento à que está parada. As coisas no laboratório de Galileu e Newton são inertes. Paradas ou em movimento uniforme, só alteram essa situação por intervenção de uma força exterior que a acelere ou atrase. A quádrupla causalidade aristotélica deixa de ter cabimento. Os europeus guardarão apenas essa força exterior como causa motora ou eficiente. Ela é invocada nas experiências laboratoriais, físicas ou químicas, que testam as diversas peças de um automóvel, mas como compreender o movimento deste, que tem entre as suas peças internas algumas que permitem travar ou acelerar? Como é que a teoria global do automóvel, enquanto conjunto de peças destinado ao tráfego nas estradas, é pensada pelos engenheiros? Há aqui um desafio. Suponho que essa teoria permanece empírica. Sem a poder desenvolver aqui, proponho uma abordagem fenomenológica que conta com o cérebro Heidegger e Derrida e com as principais descobertas do século XX. Eu já agora não disse, mas este texto está no meu blog Filosofia mais Ciências 2, e lá tem as referências necessárias. A resposta tem que ser procurada, antes de mais, na cena do tráfego, no que ela pede como manobras do movimento. Acelerar e travar, virar à direita ou à esquerda. Sim. Olha, não pode ligar lá para casa. O telefone de casa, não tenho o telefone de casa. É porque eu não estou em casa, está bem? Obrigado. Peço desculpa. Ora bem, a resposta tem que ser procurada, antes de mais, na cena do tráfego, no que ela pede como manobra de movimento.
acelerar e travar, virar à direita ou à esquerda, tendo em conta o aleatório do caminho a percorrer e dos outros carros em redor. Obviamente que o desenho e o cálculo das peças do carro é sempre feito em função desta lei do tráfego. E como se faz para ele andar? Aí há um certo conjunto de peças que dá força para o movimento, feito de cilindro e êmbolo, gasolina e vela de ignição, conjunto de peças esse que tem que ser retirado de todo o resto das peças de regulação do movimento, já que a explosão é perigosa, só obedece à lei termodinâmica dos gases, entre volume, pressão e temperatura. Este conjunto é blindado em seu retiro. Ele merece bem o seu nome de motor de explosão, pondo o problema de a sua lei ser incompatível com a lei do tráfego a que obedece o resto do carro, aquilo a que se pode chamar o seu aparelho. Teremos então uma definição de automóvel como concebido segundo duas leis incompatíveis e inconciliáveis, uma termodinâmica que rege o motor e corresponde à causa cinética aristotélica, a que causa o movimento, mas lhe é interna ao motor, embora com combustível alimentado do exterior. E a outra, que rege o aparelho e corresponde à causa final aristotélica, a que destina o carro na cena em vista da sua direção ou sentido. Disse-á que esta não é uma lei da física, é com efeito uma lei sociológica, mas de onde provém a teoria que engloba todas as experimentações de peças do carro segundo as leis da física e da química? Aliás, o que eu digo aqui para o automóvel, uma prova é generalizável para qualquer máquina. O automóvel simplesmente é mais simples de dar como exemplo, mas qualquer máquina, embora hoje em dia sejam sobretudo motores elétricos que jogam nas máquinas industriais, os motores de gás já também são blindados, e a diferença entre máquinas é sobretudo de dimensão. O carro, como qualquer máquina, é uma articulação entre física e química e antropologia, portanto, trabalho. Os dois conjuntos de peças, as duas partes do carro que distinguimos, o motor e o aparelho de que ele é construído, são concebidos em sua autonomia relativa, justamente o retiro do motor é o que permite essa autonomia, como dois laços ou duas ligações de peças antagónicas, mas sem que nenhum deles tenha qualquer semelhança sozinho. Só foram pensados teoricamente e só existem um com o outro, formando um só duplo laço. As duas leis incompatíveis também são indissociáveis na unidade que é um automóvel circulando na rua. O grande inventor desta gigajoga foi o James Watt. A máquina a vapor é a primeira grande máquina que faz esta dupla ligação. Ora, o que se passa com a causalidade do aparelho é a conjugação das regras dele estudadas laboratoriamente com o aleatório da circulação, o que será uma lei geral dos aparelhos de circulação, obnubilados pela causa e efeito do laboratório que herdaram da filosofia com a definição. Os cientistas não conseguem dar-se conta de que, de maneira geral, onde há regras, elas correspondem a situações aleatórias. Ora bem, a tese deste texto é o motivo do duplo laço, no contexto fenomenológico das ciências contemporâneas, é proposto para substituir o par usia-acidentes da física de Aristóteles. É uma tese, obviamente, ambiciosa. Mas a ambição vem dos autores que eu utilizo, não é minha. O que significa que é um motivo que se repetirá em cada grande região científica,
segundo o tipo de movimentos que se fazem nas respectivas cenas, que os laboratórios repetem de forma circunscrita. O que será então, em cada caso, os elementos que são enlaçados, que são ligados à maneira das peças de um automóvel? Na cena da gravitação, a da história astrofísica e do planeta Terra, são, primeiro lado, o dos protões e neutrões no núcleo atómico pelas forças nucleares, segundo laço, os graves sólidos líquidos e gases com forças eletromagnéticas e que formam os astros ligados pelas forças de gravidade. Na cena da alimentação, a dos animais da evolução biológica, primeiro laço, o das células ligadas em órgãos pela circulação do sangue que as alimenta, segundo laço, neuronal ligando órgãos dos sentidos, cérebro e músculo no sistema de mobilidade. Na cena da habitação, a história das sociedades humanas, primeiro laço, o dos vários usos de uma unidade social, incluídos os humanos que assim usam, motivo de cuidado do Weber está aqui incluído, ligados em paradigmas, segundo laço político, o dessas unidades locais em sociedades maiores ou menores e seus regimes de troca e de ordem. Na cena da inscrição, nos registros da história do saber ocidental, são as palavras feitas de letras alfabéticas em frases ligadas por códigos textuais. Em cada uma destas regiões, estas quatro regiões, ainda há a cena da psicanálise, é sempre o mesmo tipo de coisa fortemente repetitiva que ocupa o lugar do que é retirado por via da lei incompatível com a da cena, respectivamente o núcleo dos átomos, o ADN das células, o paradigma dos usos de unidades locais humanas privadas, as letras do alfabeto. Embora de forma muito limitada no que diz respeito à física e à química, e com muitas diferenças dos outros da ordem singular, cada duplo laço, segundo as leis da cena respectiva, garante um composto, um mecanismo autónomo em sua unidade e temporalidade, em seu ser e tempo, na linguagem de Heidegger, que redescobriu Aristóteles para o nosso tempo, o que se pode chamar um mecanismo de autonomia com heteronomia apagada. Ora bem, eu agora queria um exemplo, dar três exemplos da biologia animal de uma tribo e da linguagem, mas de facto, como acho que já estamos muito perto do tempo, vou saltar isso. Quem quiser ler no meu blog está lá. Vou terminar com uma consideração geral. Bem, 18 minutos, os outros foram cerca de meia hora. Está bem, ok, mas estamos a 5 minutos, só dizer. Todo o tempo ainda posso. Também queria conversar com o. Estou só a dizer que os outros foram cerca de meia hora. Esta linda conversa. Uma das coisas fundamentais do motivo do duplo laço, é que ele contrasta radicalmente com o determinismo que nos veio das ciências por razões íntimas filosóficas e, justamente, cada ente, mesmo os próprios graves na gravidade, embora em relação à física e à química a aplicação deste duplo laço é um bocado limitada, digamos assim. Cada ente, nomeadamente as plantas, os animais e tudo o resto, tudo é indeterminado em seu movimento. O que é que nos ensina esta comparação com a concepção aristotélica do movimento que a modernidade europeia considerou caduca? Que se tratou nesta de uma miopia sobre os entes vivos que, nomeadamente, sobre a sua posição nas cenas da dita realidade, miopia essa que resultou do deslumbramento provocado pelas descobertas
permitidas pela invenção do laboratório, por seu lado positivo, mas também, negativamente, pela incapacidade logocêntrica, em termos de Derrida, de compreender a necessidade desse laboratório para reduzir o contexto dos fenómenos analisados. Eu tenho no meu blog uma comunicação ou outro colóquio sobre isto, sobre porque é que a ciência tem necessidade de laboratórios, justamente é para reduzir o contexto e permitir que os fenómenos sejam analisados em termos de causa e efeito. Ora, foi nesse contexto que as análises fenológicas foram aqui, se fizeram aqui. Ou seja, os cientistas tomaram o que se passava no laboratório como conhecido cientificamente, transponível sem mais na realidade extra-laboratorial. Já agora eu dizia ao princípio que não assinei aqui questões destas coisas, é os ditos efeitos secundários dos medicamentos, assim como as poluições que devastam o planeta, são justamente efeitos nos contextos que o laboratório não analisou. Isto é, se há poluição vinda de coisas de ordem científica, é porque a ciência analisou em laboratório certo fenómeno e os outros não os analisou, que são os que poluem. Sucede, no entanto, que as operações de laboratório são sempre fragmentárias. Há que as multiplicar segundo aspectos vários e depois compor esses fragmentos numa unidade para poder chegar a teorias relativas aos entes de tal espécie, graves, vivos, discursos, máquinas, como aqui se tentou mostrar, fenomenologicamente. Dado que todos esses entes são suscetíveis de movimento ou de serem movidos, o que é que se mostrou no que diz respeito à causalidade desse movimento? Que este existe um duplo registro entre motor repetitivo e interno, retirado da cena da movimentação que ele ignora e que dá a força e a substância de se mover, por exemplo, nos vivos, quer o ADN, quer as hormonas, que têm funções de motor ao seu nível, ignoram radicalmente o que se passa no exterior. Por exemplo, quando eu tenho fome, há uma hormona estomacal que provoca fome, mas que não me diz o que é que eu tenho que fazer, o que é que eu tenho que comer, que menu é que tenho que utilizar, ou que animal é que tenho que caçar, que tenho que ir à procura da caça. Portanto, este movimento exige um duplo registro entre o motor repetitivo e interno, retirado da cena de movimentação que ele ignora e a que dá força de se mover, e aparelho que se adequa ao aleatório dessa cena, segundo as regras que os cientistas descobrem. Grande novidade que parece ainda por saber, as ciências tornaram possível conhecer as regras do que se chama habitualmente realidade, ambiente, conhecer as cenas de circulação dos entes, segundo os quatro grandes níveis que enunciámos acima, sem que os cientistas pareçam dar-se conta de que todo o alcance dessas regras é função das circunstâncias aleatórias das cenas da tal realidade, sem dúvida por homologuidades pela causalidade de tipo cinético que rege a experimentação laboratorial. Este aleatório mais não é do que aquilo que desde Aristóteles se pensou como acidental, que esta fenomenologia, filosofia com ciências, mostra agora ser algo a que correspondem as regras dos aparelhos de cada tipo de ente. Tal como no automóvel, as regras que as ciências descobrem visam essencialmente as situações aleatórias das cenas. E é por isso que este tipo de cena deve substituir o genérico e inerte ambiente.
Cada ente é um mecanismo autónomo, sujeito a duas leis, uma que dá força aos seus movimentos, outra que lhe confere sentido, direção, finalidade. E já agora o motivo da doação heideggeriana, a doação retirada, que retira a sua força de doação, que, portanto, que dá o ser à presença, que aumenta a presença e o deixa ser à presença, essa é justamente a cena que dá os entes vivos, etc., todos. É a definição de Aristóteles que é assim tornada caduca. A sua oposição entre essência ou substância e acidentes, que nós continuamos a usar muitas vezes, ou seja, a oposição entre o ser e o tempo e entre ser e mundo. O mundo, justamente, é o contexto exterior. E já agora eu acrescentaria à Marília que a noção de ser do mundo relida assim, portanto, e talvez um bocadinho, forçando um bocadinho o Heidegger, mas a meu ver, bem, implica justamente a noção de aprendizagem dos usos. O que significa que nós somos seres do mundo porque aprendemos os seres do mundo. Aprendemos na nossa sociedade, com os outros, as coisas que temos que fazer e portanto, é a própria cena que nos dá, que dá estes entes. Como se disse, a definição arranca o fenómeno definido ao seu contexto, deixa a este os acidentes por conhecer e define apenas o que assim isolou. Eis que se justifica que o pensamento ocidental tenha sempre privilegiado o dentro sobre o fora, a interioridade sobre a externalidade, o ser sobre o seu contexto, até à viragem iniciada por ser e tempo. Ora, o duplo lapso é a caracterização do ente que se move como ligado por duas leis, uma que rege o motor e lhe dá um movimento vindo de dentro, e a outra que rege o aparelho, dita as regras do fora que o deu e onde ele circulará. Dentro e fora são articulados indissociavelmente, sem se conciliarem. No entanto, em eco à reclamação de Derrida na sua De la Grammatologie. Mas ao caducar, Aristóteles não se rende, porque permite restituir contra o determinismo laboratorial a indeterminação de todos os entes terrestres, sublunares, do menos complexo ao mais complexo, desde a inércia dos graves, passando pela autonomia de plantas e invertebrados, até ao enigma dos vertebrados, sobretudo os bem mais complexos humanos em suas sociedades, autonomia a que reservamos o nome de liberdade. Quanto à matéria e forma de Aristóteles, podia-se dizer de forma geral que as artes inscrevem diferenças em matérias de empréstimo, como dizia Alain da pintura, e os ofícios e engenharias inscrevem formas em matérias-primas. A aprendizagem consiste em inscrever os usos como grafos sináticos nos neurónios dos cérebros aprendizes, tornando-os hábeis espontaneamente. Quanto aos vivos, na sua geração parece ser o citoplasma do óvulo da fêmea a matéria em que os genes combinados da fêmea e do macho são inscritos. Enfim, os usos, técnicos e leis, serão o que inscreve uma sociedade como tal, como habitação sobre a Terra. É possível que os cientistas, tão mobilizados por trabalhos de investigação ultra-especializados, em equipas e por vezes com equipamentos muito pesados, não tenham interesse por estas questões, tanto mais que fazem intervir um filósofo da chamada antiguidade, de que se julgam desembaraçados pela chamada modernidade. É possível que não as entendessem sequer, ainda que tivessem vagar. Mas aos filósofos que se interessam por ciências, o recurso ao estagirita poderia ser o aliciante para o que faz o prémio desta disciplina do saber, o alargamento da compreensão das coisas. A dificuldade de leitura dos meus textos de filosofia com ciências
consiste, por um lado, no facto de que os leitores não conhecem as diversas ciências que intervêm, quanto muito uma ou duas, e que, quando conhecem uma ou outra, é segundo o episteme greco-europeu, em que se privilegia o interior, a substância, a usia, sobre o exterior, o ambiente, os acidentes. O problema da biologia e das ciências europeias em geral é ela está presa à determinação que caracteriza o laboratório, mas que vem já da definição e do privilégio que lhe é inerente entre o definido e o contexto onde ele é arrancado, da essência de substâncias sobre acidentes, do dentro sobre o fora. Ora, no laboratório só se fazem análises bioquímicas entre moléculas, que é onde a determinação decide correlações regulares entre essas moléculas, caso por caso, fragmentariamente. Para ajuntar esses fragmentos, em teorias, ter-se-á que considerar, sem laboratório todavia, a maneira como os vários órgãos agem na anatomia do organismo, tendo em conta os dois sistemas de autorreprodução, o da nutrição e o da mobilidade, que o sistema cerebral coordena. Ora, o determinismo aqui claudica, como a análise cronológica mostra, recorrendo ao ciclo bioquímico do carbono, para demonstrar a lógica da lei da selva. Mas desde as grandes descobertas da biologia molecular, nos anos 50 e 60, que se viu os genes encarregados de uma função determinista sobre aspectos variados do organismo, os mais cómicos sendo o gene da inteligência e o da homossexualidade. O duplo laço desconstrói este privilégio do dentro sobre o fora, substância sobre o contexto, vindo da definição, esta oposição entre o organismo e o ambiente, entre o ente vivo e a cena que o dá e deixa ser, o gera e alimenta. Obrigado.